Na obra O Homem Integral, da Veneranda Joana de Angeles, capítulo 7 Planificação interior o controle sexual é apontado como eleição de atitude que promove a correta canalização das energias de fontes genésicas, proporcionando emoções elevadas e bem-estar ao espírito. Como lidar com o desafio de sublimar os impulsos sexuais no exercício do celibato? Ainda na obra Homem Integral, da Veneranda Joana de Ângeles, a autora se refere que o sexo é santuário da vida e não paú de intoxicação e morte. Optando o um indivíduo saudável e em pleno gozo de suas potências sexuais e fertilidade, abdicada a conjunção carnal através do exercício do celibato, pode implicar em alguma expressão de afastamento intencional da lei de reprodução? Bom, são duas questões que se correlacionam. Como lidar com o desafio de sublimar os impulsos sexuais no exercício do celibato? Aqui estamos diante de um grande desafio, que é um desafio que quase sempre atormenta boa parte dos dos espíritos em evolução, principalmente aqueles que querem ter uma vida moral digna, uma vida moral elevada, seja no casamento, seja na monogamia, seja no celibato, porque esses tormentos sexuais normalmente envolvem e perturbam o indivíduo, vivendo numa experiência monogâmica saudável, em que os apelos do passado, da poligamia do passado, eclodem no mundo presente, seja na experiência celibatária, na experiência da castidade, na experiência da abstinência. Como sublimar? Exercendo o amor. Exercitando o amor. Como eu costumo dizer, se eu brigo e me violento com relação aos meus desejos e meus instintos, eles crescem e tendem a me atormentar. E eu não soluciono. Eu não ajo, às vezes, de maneira promíscua, mas alimento psiquicamente a perturbação. Como fazer? Exercitar a fraternidade. Porque a fraternidade canaliza essas forças para o bem. Seja num casal que se ama. Que se respeita e que não apenas tem carícias e arrobos é, genésicos e libidinais, mas também o aperto de mão, o beijo carinhoso, o abraço, o afeto. Nesse clima de expressão de afetividade, não apenas sexual, mas também amorosa e afetiva, se está sublimando as energias genésicas. Um olhar, um carinho, uma mensagem é, carinhosa, afável, de ternura. Da mesma forma, alguém que esteja na experiência da vivência celibatária pode também sublimar os sentimentos treinando amor, porque o amor é que acalma as emoções do sexo e direcionam as energias sexuais para fins sempre nobres, sempre nobres. Por isso, a solução está no amor legítimo, no amor que não cobra, no amor que não quer possuir, no amor que ama, que se entrega, que se doa, que se dedica. Então, essa é a solução. Bom, na segunda pergunta, nós temos aqui uma colocação muito válida, que é, é a que a pessoa abdicar. Tendo plenas possibilidades físicas e mentais, abdicada da conjunção carnal e optar intencionalmente pelo celibato, né, por um ideal religioso, por um ideal humanitário, por um ideal social, por algum anseio da alma, se isso é necessariamente afastamento da lei divina? De maneira nenhuma. O indivíduo pode optar, e até porque a lei divina não é apenas as criaturas fazerem sexo e procriar do contrário, os animais estariam mais evoluídos do que nós, porque procriam indefinidamente e irracionalmente. O ser humano tem até controle de natalidade. Então, os animais estariam à frente de nós. Não é a lei de reprodução é uma lei da vida que diz que o casal que se vincula e que tem a possibilidades de Terem filhos que se abram para a reprodução, que se abram para a maternidade, para a paternidade, a fim de que o seu vínculo, o vínculo conjugal, não seja um vínculo apenas de sensualidade, onde predomina a matéria sobre o espírito. E o amor do casal pode se manifestar e se desdobrar e se acentuar na direção dos filhos, em vez de ter uma vida conjugal egoísta onde a mulher não quer perder a forma física, onde o homem não quer ter despesas econômicas com o filho, e optam por não ter filho, podendo ter filho. Nós estamos falando aqui do casal que tem limitações na reprodução, por questões inclusive reencarnatórias em alguns momentos, né? em algumas situações. Mas é válido se abrir a maternidade, a paternidade, para não tornar aquele vínculo apenas sensorial, genésico-sexual. Até porque os vínculos genésicos-sexuais, por melhores que sejam, com o tempo vão se saturando, vão diminuindo de, de interesse e de intensidade, e o que vai ficar vai ser o afeto legítimo, que pode ser muito mais acentuado e fortalecido na maternidade e na paternidade, quando há essa possibilidade. Agora, o indivíduo que opta por uma experiência celibatária não necessariamente está se afastando da lei divina, porque a lei divina é amor, seja utilizando a lei de reprodução para a perpetuação da espécie. Material, seja utilizando a lei de reprodução para a reprodução de formas espirituais, como diz Joana de Angeles em O Despertado Espírito. Né? Nós podemos sublimar as energias genésicas para a fecundação de obras sociais, culturais, espirituais. Tudo depende da intenção. Se o meu celibato é para fugir das experiências amorosas, se o meu celibato é para fugir dos relacionamentos, se o meu celibato é por egoísmo, porque eu não quero ter problemas, não quero ter dor de cabeça com ninguém, nem com filho e nem com família, se o meu celibato é porque eu quero me manter isolado, que eu quero ter uma vida sexual apenas fortuita, sem relacionamento de convivência, estamos diante de uma atitude egoísta que tem repercussões espirituais muito sérias. Mas se eu opto pelo celibato, por uma Com uma intenção nobilitante, de abdicar de repente da experiência familiar para me dedicar a outra causa, para me educar moralmente, emocionalmente, é válido que assim o faça, porque tem uma intenção nobre de progresso pessoal e de também ajuda em relação ao próximo, e isso naturalmente está de acordo com a lei divina, porque a lei divina, repitamos, é a lei de amor. Por isso Jesus colocou o amor acima de outras colocações que são desdobramentos da lei de amor.